Olá, amigos da Sublimação, mais um vídeo da Fortúria. Vamos falar hoje, ó, sobre o novo papel fundo azul da Ravi, tá? A gente já lançou ele há algum tempo, já tem uma grande quantidade de pessoas utilizando e aí começaram a aparecer algumas dúvidas, tá? Como, por exemplo, que é o tema do vídeo, mesmo usando ele, tá com as marcas do rolê. O que eu posso fazer para tirar essas marcas? Vamos lá. Você vai ter aí dois clientes, né? O que está usando perfil e o que não está usando perfil, ok? O que está usando perfil, o que é que ele vai ter que fazer? Vai aqui, ó. Vamos para cá. Nas configurações da impressora, isso aqui é a tela de configuração da impressora, não é isso? Você vai aqui, ó, em mais opções e desabilita esta opção aqui, ó, alta velocidade. Porque vai diminuir a velocidade com que a impressora joga o papel para frente, dando mais tempo para ele secar. Então, a tendência é as marcas diminuírem bastante, tá? E, em boa parte dos casos, desaparecer. Se você não usa perfil, aí vai ter uma segunda opção aqui para você melhorar ainda mais e diminuir ainda mais as marcas, tá? Você primeiro foi lá e tirou essa opção de alta velocidade, onde a impressora imprime mais rápido, a gente quer que ela imprima um pouco mais lento para dar tempo de secar o papel. E aqui na principal, muita gente está colocando aqui, ó. Você vai ter a qualidade da impressão padrão, rascunho, alto ou mais configurações. O que é que o cara vai? Clica em mais configurações e joga a qualidade no máximo. Aqui, você não vai ter diferença de qualidade no produto final. Você só vai gastar mais tinta e mais tempo, tá? Porque aqui ele satura muito o papel. Então você não tem melhora no produto final botando nessa opção. O que acontece? A impressora vai jogar mais tinta no papel. Como ela joga mais tinta no papel, demora mais a secar e causa o rolete. Então, sempre que você for utilizar, você vai utilizar aqui, ó, modo alto e só, tá? Na opção alto. Aqui vai ter a mesma, o produto final tem a mesma qualidade lá da mais configurações e bota a qualidade no máximo. Porém, jogando menos tinta no papel, diminuindo assim a possibilidade de ter as marcas na folha. Ok? Então, as duas dicas são, resumindo, quem não usa perfil, vai lá e bota na qualidade alta, não mexe, não bota no máximo, e vai lá na velocidade e desmarca a opção alta velocidade. Se você já usa o perfil, aqui a qualidade você não vai mexer. Você vai lá na opção alta velocidade e desmarca, para também diminuir um pouquinho a velocidade de impressão para não causar esse tipo de problema na sua impressora. Beleza? Basicamente a dica é essa, o vídeo é bem rápido. Qualquer dúvida, manda nos comentários ou entre em contato com a gente aí pelos nossos WhatsApps que vão estar aí na descrição do vídeo. Forte abraço, se puder, até a próxima.